Bom dia, boa tarde, meus amores desse canal. Para você que está chegando, se inscreva. Hoje nós tivemos a perda de um grande homem para mim, na minha vida, porque eu conheci ele aos 12 anos de idade. E foi um dos caras mais humildes que eu já conheci da minha vida, que foi o seu Francisco Camargo. Hoje, junto com meu filho Wesley, pelo telefone, nós choramos. Wesley falou que já estava indo para o velório. E é com grande tristeza que a gente perde esse homem de 83 anos que lutou pela vida. Há quase 2 meses o seu Francisco já estava no hospital, né? Ele que tinha cirrose e ela estava sangrando muito e não estava conseguindo estancar o sangue da cirrose. Ele estava com problema no pulmão por causa do cigarro. Eu chorei muito hoje. Porque independente das minhas confusões com algumas pessoas da família, na realidade meu problema é só com uma pessoa, que é o pai do meu filho. Eu peço a vocês oração. Quando eu falei com Wesley hoje, porque ele pediu pra mim, mãe, pede oração pro povo, faz um vídeo, pede pra eles orar que eu tô arrasado. A senhora lembra uma das últimas vezes que eu falei com meu avô? A senhora estava do lado. E ele ainda falou que ele me chamava de Cleo. Cleo, você é muito custosa, menina. Você nunca para. Era um homem que dava muita gargalhada. Era um homem que na hora que via alguém precisando de um prato de comida, mesmo se ele não tivesse dinheiro naquele momento, ele ia até a sua casa e dava um jeito e levava comida para a pessoa na rua. Uma pessoa amada e querida no nosso estado de Goiás, pelas suas brincadeiras e pela sua humildade. Eu sempre falei para vocês aqui que eu nunca conheci uma pessoa tão humilde na minha vida, né, depois de ter ficado famoso, como o seu Francisco. É uma grande perda, mas eu sei que agora ele está confortando nos braços do Senhor, porque já tem muitos anos que ele está lutando pela vida. Dessa vez eu não quis falar muito, porque eu passei a respeitar mais o meu filho, o Wesley. Então eu não quis ficar dando notícia do que estava acontecendo, deixando de acontecer com ele em hospitais. Bom, meu povo, eu tô aqui, tá? Como uma youtuber, mas como alguém que fez parte da vida do seu Francisco. E a morte é uma coisa triste. E ela vem para todos. Ela vem para todos. Infelizmente. Eu sei que nós estamos no meio de uma pandemia. E tem uma pessoa da família, que é o Luciano, tá com Covid. Eu nem sei como ele vai ver o pai e dar o último adeus, porque eu acredito que ele não possa sair de São Paulo, da onde ele estiver, para ver o pai dele. Então orem por ele, que dependente das minhas confusões com ele, dos meus problemas com ele, o seu Francisco é pai dele. Independente dos meus problemas com ele, tem um cara que tá sofrendo muito agora, que é o meu filho. Eu vi meu filho berrando, chorando. E tem pessoas que eu também gosto muito e admiro, como Emanuel Camargo. Independente das minhas confusões com ele, eu sei que ele vai sofrer muito. Eu sei que ele vai sofrer muito de não poder dar o último adeus pro pai dele, sendo que ele poderia ter feito mais em vida. Ter vindo mais ver o pai. Ter vindo mais abraçar o pai. Ter vindo mais, como o Zezé veio, para cuidar do pai. O Zezé, por mais que ele tenha problema, ele sempre cuidou do pai dele e da mãe dele. Ele teve junto em todas as horas. Orem por ele também, porque o amor pelo pai dele é muito grande. É uma força muito grande que tem o seu Francisco ao lado do Emanuel, ao lado do Mirosmar, ao lado da Dona Marlene,
que agora eu vou chamar ela de Dona Marlene hoje, ao lado da Marlene, tá? Ao lado da Dona Helena. Eu conheci esse homem de perto, eu sei quem ele é. E sei do tamanho amor que ele tinha por qualquer ser humano, independente se fosse da família dele ou não. Eu sei o quanto ele me amava e o quanto ele sempre me respeitou. Então, eu não sei se eu vou lá no velório, porque eu não tenho problema com ninguém mais da família. Mas eu prefiro ter o seu Francisco em vida, né? Eu quero viver a vida. Quero flores colhidas no jardim do amor. Dê flores, quantas pessoas estão vivas. Ame elas e cuide delas enquanto elas estão vivas. Porque, infelizmente, o caminho de cada um é esse aí. Nós todos estamos nessa fila e dessa fila ninguém corre. Hoje perdemos, não um cara soberbo, não um cara orgulhoso, não um cara qualquer, porque eu sou uma pessoa que eu falo as coisas na cara. Nós perdemos sim, o seu Francisco, um guerreiro e um grande amigo, que já estava cerca de 2 meses naquele hospital, sofrendo muito. Eu não quero entrar em detalhes, porque eu sei a hora, o momento, infelizmente, que ele faleceu, tá? E eu vou respeitar tudo isso por causa do meu filho, Wesley Camargo, por causa do seu Francisco, que agora faleceu. Porque dentro de mim, mesmo com as minhas polêmicas, tem um coração. Dentro de mim, que entrei nas redes sociais com tanta raiva, pelo que algumas pessoas tinham feito comigo, eu sou humana e sinto dores. Principalmente quando alguém da minha família está sentindo, como meu filho está sentindo agora, que sempre foi muito agarrado com seu avô Francisco e também com meu pai Antônio. Bom, eu vim fazer esse vídeo que eu nem ia fazer porque o Wesley pediu. E o que ele pediu para o mundo inteiro foram as orações de vocês. As rezas de vocês. Orem para confortar toda a família, porque é uma perda muito grande. Orem pelo Luciano que está com Covid, porque eu não sei como ele vai poder ver e dar o último adeus ao pai dele, sendo que ele poderia ter feito muito mais antes. Por isso, faça o melhor pelo seu pai, pela sua mãe, pelo seu filho, pelo seu irmão, enquanto as pessoas estão em vida. O Zezé, como eu já disse, independente dos seus erros, ele é um grande filho, tá? Ele é um grande homem que, na realidade, levou essa família toda nas costas. E agora, uma das pessoas que mais vai chorar, que mais vai abraçar e passar a mão no rostinho do seu Francisco, com certeza vai ser ele. Vai ser o Emanuel, vai ser a Marlene, porque ela que estava ali o tempo inteiro cuidando do pai. Orem pela Dona Helena, que também está na idade avançada e também não está muito bem de saúde. Orem por aqueles todos que hoje perderam seus entes queridos e que não são famosos e às vezes nem eu e nem você sabem. Então orem pela vida e orem também pelas perdas que hoje e ontem pela madrugada e ontem pela noite nós tivemos. Oração é a chave da vitória. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Deixe o seu like, deixe o seu trife, deixe o seu Nike. E a vida prossegue até o dia que o Todo-Poderoso quiser, né? Por isso vamos valorizar as pessoas enquanto elas estão vivas. Tá bom, meu povo? Beijo pra vocês, tenham um bom dia. Aí, em nome de Jesus, tô meio escabelada ainda, porque é difícil, né? Mas Jesus nunca disse que ia ser fácil. Ainda mais uma perda dessa daí.
Que Deus possa confortar o coração de todos vocês que são fãs também do seu Francisco. Grande beijo.